Aqui está mais um sistema de controle de acesso de viaturas desenvolvido pela Industrial Control. Este sistema pode ser usado em unidades fabris, condomínios, supermercados, portagens e mais aplicações. É de fácil manutenção e fácil operação. Em caso de necessidade, não hesite em contactar-nos pelo 84 32 91 135 ou pelo 84 42 91 135.